levar um burro. Ah, Lu, por que não conta pra gente sobre aquela cesta vencedora no jogo de basquete? Não, eu não quero entediar ninguém. 3, 2 e 1. E aí eu tava no meio da quadra, rolando 7 segundos pra acabar o jogo. O que isso é nojento? Nojento é sinônimo de incrível. Desculpa, continua. Tá, eu peguei a bola e decidi tentar fazer 3 pontos. Aqui, eu consigo. Você acha? Eu consigo, eu não consigo. Continua. Então, a bola entrou um segundo antes e vencemos. Totalmente impossível. Senhora Kerber, a senhora sabia que o nosso computador aumenta na sua... O certo seria dizer colocar sopa na pimenta. Deles, então, ó, pra vocês. Igualmente, adeus, jovem. Não, dois vão pra eles. De verdade, né? É o jogo de verdade? Não. Que isso? Ah, mano. Como o Carlos Sanchez? Caramba, só empatou o jogo, velho. Vou cancelar. Começou o jogo. Foi por isso que mudamos pra cá. Não, eu não vou me render. Ouçam isso, Thunderman. Arrete!
gente comum nessa casa deve permanecer. Max, me liga. Eu sou uma regra idiota mesmo. Santos, respeita. Não. Oh, meu Santos. Acaba. Aí ganhamos. Quanto mais vitórias, mais dislike. É mais poder para os seus lutadores. Além das lutas, um contra um, dá para montar seu time e enfrentar gente do mundo todo. Vai encarar? Então é só baixar. E super forte no lance de Android e iOS. Os atletas comeram. Cat, eu tô com um problema. O que? O Cat tem um problema, eu não tô aqui, meu amor. Ah, Deus. Por que eu tô com uma piadinha sem seguida? Eu tô brincando, gente. Que importante. Tá legal. Vamos jogar. Deixa eu ver. Sabe, Dice, na sua idade, é normal os garotos começarem a perceber mudanças novas e maravilhosas. Zero a zero. Com o Santos no finalzinho. Ei, não esquenta. Vamos te ajudar a dar um jeito. Sério? Aí, minha irmã e eu continuamos escondidos. E nós continuamos fora. Agora. Vixe Maria. 3-1. Sacana esse jogo. Vai lá, Romero, levanta!
Tchau!